Olá! Este é o curso de introdução ao eletromagnetismo que nós estaremos fazendo com vocês ao longo dos próximos meses. Eu gostaria de apresentar o curso em três partes. Primeiro, apresentar quem vai conduzir o curso. Em segundo, no que constitui esse curso. E, finalmente, o que você precisa saber para que esse curso ocorra de uma forma tranquila ao longo da sua execução. Primeiramente, esse curso está sendo ministrado por mim, professor Vanderlei Magnato, da Universidade de São Paulo, físico, e com a participação especial do Dr. Sebastião Prata Vieira, que vai auxiliar na formulação dos slides, ilustração e tudo isso. Nós pretendemos conduzir o curso de tal maneira que você consiga acompanhar entendendo o seu conteúdo. O eletromagnetismo é um tópico relativamente desafiador porque ele lida com os fenômenos elétricos e magnéticos. E o que são os fenômenos elétricos e magnéticos? Praticamente tudo que está ao nosso redor tem a ver com eletricidade e magnetismo. É através dos fenômenos eletromagnéticos que a matéria se junta. Não há nada ao nosso redor que você consiga olhar sem ter nele fenômenos eletromagnéticos. Essa gravação só pode acontecer devido aos fenômenos eletromagnéticos que ocorrem desde a iluminação até a imagem na CCD da câmera e assim por diante. Então nós estamos num mundo rodeado de fenômenos elétricos e magnéticos. Por isso que o curso é desafiador, porque eu tenho que conduzi-lo para que você entenda os fenômenos básicos que lhe permitam entender o mundo que está ao seu redor. Tá certo? Muitas vezes os fenômenos estão obscuros, né? Quando você olha o céu azul, você talvez não imagine que ali tem um monte de fenômeno eletromagnético ocorrendo, não é? Mas tem. Então nós temos que, de alguma maneira, conjugar os conhecimentos que o homem adquiriu ao longo da sua história para ser capaz de transmitir para você o necessário para você entender todos esses fenômenos. São muitos os fenômenos, então nós conjugamos tudo isso nas leis básicas. Quantidades que podem ser relacionadas, que podem ser determinadas com relação ao seu comportamento, são fundamentais para que a gente possa entender. Então, explicando algumas leis básicas, você tem que ser capaz de ver essa multitude de fenômenos eletromagnéticos. Esse é o nosso desafio. É assim que nós vamos conduzir o curso ao longo das próximas semanas. O que você deve saber para entender esse curso? Bem, nós vamos lidar com fenômenos naturais, então você tem que ter uma boa noção do que está ao seu redor. Os conceitos fundamentais da constituição da matéria, né? Átomos, moléculas, os conceitos fundamentais das características dos constituintes da matéria, como prótons, elétrons, não é isso? Isso é importante que você saiba porque será o nosso linguajar rotineiro, né, nesse curso. Além disso, nós estaremos definindo quantidades e relacionando essas quantidades. Nós vamos ter que fazer um pouco de matemática. Você tem que ter noções de trigonometria, geometria e cálculo. O cálculo, você tem que conhecer o cálculo, tanto o cálculo elementar quanto um pouco das derivadas e as integrais. Porque para a gente poder aplicar leis básicas, que são algumas, para explicar o todo, é necessário a gente saber somá-las, subtraí-las, né? E para isso é importante saber cálculo. Se nós soubermos o cálculo, soubermos os fundamentos e soubermos conceitos básicos da estrutura da matéria, o curso, obviamente, se dará de uma forma tranquila. E eu desejo a todos boa sorte e que todos aproveitem e saiam do curso, né? Vencendo os desafios que a matéria do eletromagnetismo impõe ao entendimento das coisas.